Bom dia, rapazes, meninas. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Estamos em casa a desfrutar de um bom almoço. Fraldinha com batata, arroz. Almoço em família com os meus amigos Numeiro e Paiva. Paiva, não temos passado muito tempo juntos. Verdade. Tens tido saudades? Não tens? Assim, antes de mais, quero dizer que tens uma falha, porque tu dizes bom dia, rapazes e meninas, e há mais de 72 géneros, portanto. Tens que começar a dizer a lista. Imagina tu agora começares os teus vídeos a dizer bom dia, rapazes, raparigas, e tipo a lista dos 70 e tal géneros. Só para a intro. Só para a intro. Só existem dois. Ok, pronto. Eu andei com uma t-shirt. Eu opa, no outro dia estava com uma t-shirt a dizer só há dois géneros. Ah! Andava e ela diz isto não é meu e eu nem reparei que isto tinha. Mano, isso foi um rapaz tipo que veio aí ao Devaneios e me deu essa t-shirt. Opa, eu esqueci-me da t-shirt ali e ela deve ter ficado com ela. Eu ando com isso. Olha. Pronto, fica para ela, está-se bem. A pergunta qual era? A pergunta era se tens tido saudades nossas, não temos passado muito tempo juntos. Opa, eu também tenho andado a fazer piscinas, mano. Também tenho andado, pá, super cansado porque ando tipo Porto, Lisboa, Algarve, o caraças, só agora é que cheguei e estou mais tranquilo. Não dormi um caralho porque o teu amigo e câmara me acordou ontem às 4:30 da manhã. Tenho que dormir se calhar mais um bocadinho hoje. Mas tenho saudades. És tipo o único gajo que eu conheço que pratica a cesta em Portugal. Eu não conheço ninguém que faça isso, mas é engraçado. O pai, às vezes nós pensamos, pai, será que saiu de casa? O que é que o pai vai estar a fazer? Está no quarto, às 3 da tarde, a dormir um bocadinho, a tirar uma cesta. Demora, 1h30. É o único gajo que eu conheço que pratica a cesta. Porque vocês acordam, estás a ver? Só por isso. E eu não te acordo, mano. Para quando faço não live. Se deve fazer... Não se deve fazer cesta. Lembras daquele médico que eu te falei, o Pinto Coelho? Pronto, ele aconselha a fazer tipo cestas de meia hora, tipo a meia da tarde, e diz que faz bué bem, mesmo para longevidade e tudo. Pá, mas também já tive uma conversa com uma psicóloga que disse que, pá, que não se deve fazer cestas porque acaba por te foder um bocadinho os horários, estás a ver? E para mim, por exemplo, para mim é muito complicado fazer cestas de meia hora porque eu não consigo adormecer logo. Ou seja, portanto, é aquela cena, tipo, eu prefiro não fazer cestas que é para tentar dormir cedo. A cena é que se for mais de meia hora o teu corpo já entra em sono profundo, já te fodes tudo. Yeah. O meu PT dizia para eu tirar cestinhas de 15 minutos, mas eu também não consigo dormir 15 minutos. Ou durmo 15, ou durmo 15, ou durmo uma hora, ou durmo tipo 6. O problema aqui é como é que tu sabes quando é que vais adormecer? Do nada, isto é um vídeo sobre cestas, mano. O número está em cesta, já, neste precisamente. Mano, eu acordo às 6, box, baba. Pronto. Mas tenho que fazer umas cestas. É razoável. Deixei-me dormir um pouco. Mano, eu estou-te a dizer, o meu PT faz cestas de 15 minutos. Faz mesmo. Tipo, ele mete uma cena na cabeça, adormece 15 minutos, volta. Fresco. Pronto para atacar o dia outra vez, mano. É surreal. Não sei como é que ele faz isso. Bom, isto não era suposto ser um vídeo sobre cestas. É suposto ser um vídeo sobre o último dia do Rolling Loud, que foi ontem. Nós ontem, como sabem, terminámos o vlog do nada, bruscamente. Fomos ter com o Numeiro. O Numeiro estava a andar de mota d'água. Fomos ter um bocadinho com ele. E logo a seguir fizemos um treino e tivemos o último dia do Rolling Loud. Fiquem até ao final porque eu mostro-vos o maior life hack do Rolling Loud para o próximo ano. Bom, ténis estão entregues. Não vai estar agora. Nós ainda vamos ter que treinar. Vamos ter com o Numeiro para andar de mota d'água. E ainda temos Rolling Loud à noite também. Se vale aí à esquerda, nós viemos até à Praia da Rocha agora. Um bocado de craque da nossa parte vir para a Praia da Rocha a esta hora. Mas acho que o número está aí a andar de moto d'água, então viemos aí ter com eles antes de ir treinar. Está bom evento, só vemos a areia passar à nossa frente. Meu amigo número, fala comigo. Como foram as motas d'água? Toda-se a água do Algarve é-me fria. Estava boa a água? Estava ótima, tinha saudades tuas. Eu sei, os caras passam 10 minutos sem mim, é fodido. Juro, amo-te. Mano, vou treinar, queres vir? Levantar peso mesmo, ferro. Vês? Não. Vou tomar um banho, comer qualquer cena e vou para o Rolling Loud, porque já é tarde do meu caralho, sabes? Então espera por mim que eu vou treinar. Bora. Vamos apanhar boleia do nosso amigo no meio, até ao nosso carro. Chato. Oh, rapaz, péssimo amigo. Rapaz, mesmo limpar uns pés com t-shirts a bom menos. Podes parar de ser desumilde, posso saber ter um pouco de respeito pelo dinheiro. Está a queres abrir leverage com vezes 50 dá a falar de respeito pelo dinheiro. Antes disso, vamos falar sobre o parceiro deste vídeo, que é o Sol Verde, onde vocês têm o dobro de vosso depósito com o código Window até 100€, mais 25 spins grátis. E ainda têm, por qualquer aposta desportiva que façam de 10€, ganham 30€, completamente grátis em apostas desportivas, ou seja, o triplo em apostas desportivas à pala, na primeira. Para além disso, por cada 5 apostas que façam em qualquer desporto, o Sol Verde está com uma promo onde vos oferece uma free bet em qualquer desporto, por cada 5 que façam. Ou seja, para além do triplo em apostas desportivas, ainda têm esta promo. Joguem com responsabilidade, vamos continuar com o vídeo. Portanto, fazer um treino rápido, estou de camisa. Eu mesmo não trouxe nada para treinar como deve ser. Treino rápido de peito, fast, assim temos Rolling Loud. O pessoal já se está a pôr, ainda temos que pôr este vídeo hoje. Vamos a nível. Never beat, I've been down and I reappear. You got some money on the line, you better put it here. Rolling in and doing that work. Check priorities. Portanto, nós acabámos por não ir àquele gym que eu vos disse, onde fiz capa. Foi um dos ginásios onde treinámos para capa. Queria-vos imenso mostrar a máquina de bíceps, mas durante o verão vou mostrar de certeza. Vamos para Vila Moura, passar imensa parte do verão em Vila Moura. Quando estivermos lá, vou-vos mostrar. Mas esta aqui é bastante semelhante. Acho que vai dar um efeito parecido. Não, peguei nela, mas...
caso gosto, põe encaixe. Mas é, depois no verão mostro a outra. Eu estou-me a sentir bem estranho a treinar de camisa, acho que é a primeira vez que estou a treinar de camisa. Mas eu realmente não vim com nenhum outfit para treinar. Não há desculpa, né? Bom, estamos a sair agora do hotel, vamos Rolling Loud. Eu acho que vamos já arrancar para Lisboa, apesar de nós termos a noite paga aqui ainda. Não me vai apetecer muito dormir aqui, quando amanhã temos cenas para fazer em Lisboa. Amanhã temos que ir a outro festival em Lisboa. Eu estou farto de fazer A2. Há alturas da minha vida em que eu faço A1 três vezes por semana e agora parece que estamos a fazer A2 três vezes por semana, está crazy. E vamos andar assim o verão inteiro, porque com a Rotation Vila Moura, mais a Rotation de Lisboa, estou mesmo a ver o que é que vai acontecer. Nós para a semana temos que voltar aqui ao Algarve. Portanto, vão ser umas semanas intensas, apesar de ser verão, nós não paramos um bocado. Só gostava de ter o R8 para fazer A2 um bocadinho mais rápido e não ser tão doloroso. Breadcrumbs, applesauce, bologna in my lunchbox, standing in the cypher, freezing, waiting at the bus stop. A couple rules when you black and ladoo, you keep your. Olá, Skimmer! Vocês são aqui do canal? Lembram quando eu me estresse? Vamos pôr uma pele toda atrás. Estás todo bonito? Bate aqui e abre, dando bem. Tem pele atrás, aqui esta parte. É mesmo aí, caralho! Já está todo bonito. Vou-vos dar o maior hack de Rolling Loud. Nós, por acaso, claro, temos Loud Club, faz sentido, estamos ali em cima, ok. Contudo, o pessoal que está aqui é super inteligente, vocês podem vir para esta zona, ficam num restaurante, estão a ouvir na boa, exatamente o mesmo, como se estivessem aqui ao lado. Podem estar ainda a jantar, a comer o vosso bife, tranquilos, sentados, e a verem o palco. Isto é o maior hack que eu já vi em qualquer festival. Mano. É bem interessante, é que claro que está na VIP, eu não estou a falar de Loud Club, claro que está na VIP, não consegue ver o gajo tão bem como nós daqui. É crazy. E nós estamos sentados. Mas bom, este foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Portanto, eu e o meu amigo Numero acabámos de fechar, sendo incrível, para setembro. Na verdade, setembro vai ser um mês interessante, certo? Por que é que estás-me a roubar água de coco, caralho? É, antes de outubro. Não dá para ter um segmento sério com este homem. Espero que tenham gostado do vídeo, portem-se bem. Amanhã estamos aí outra vez. Até amanhã.